A videoaula desta música aqui, feita no tom de Sol maior, né? Muito fácil, é, tem Sol. É, eu estou usando aqui uma harmônica, né? Pode usar outro também, outro som também, né? Eu fiz do meu jeito e fiz no meu tom também, né? O original, não, tem várias pessoas que cantam, né? Então tem tons diferentes, mas eu fiz ela em Sol, né? Então, muito fácil tocar ela aqui, ó. Começa aqui, ó. Eu começo assim, ó. Mas não é que tem que ser, tá? Eu faço porque é do meu jeito aqui, hein? Você não pode começar direto nessa tecla aqui, ó. Meio um pouquinho mais enroladinho naquela parte. Ali vocês confundem um pouquinho, né? Mas vou pegar, ó, a mão esquerda aqui, começa no Sol, Dó, Sol, Ré, Sol de novo, Dó, Sol, Ré. Agora Ré, Sol, Ré, Sol, Ré, Sol, Mi menor, Ré, Sol, Dó, Sol, Ré e Sol. É sempre assim, dessa forma. É, os tempos aqui, eu estou usando aqui um ritmo sertanejo. Você pode, eu estou usando um bolero aqui, né? Você pode usar um ritmo que tem esse, ó. Tá? O tempo que eu estou usando é 110, tá? Então, no teu teclado, a maioria dos teclados tem esses ritmos aqui, dá para usar o próprio teclado, mas senão a gente também tem esse ritmo disponível para venda, né? Pode colocar e fica bem legal, ok? Então é só ensaiar. Aqui então é uma harmônica, né? Gaitinha de boca, né? Uma harmônica. Pode ser um outro som também, pode ser esse aqui, né? Piano, qualquer um som fica legal, tá? Mas é isso, programa do teu jeito aí. Então é isso. Ok, gente? Então é isso. Só ensaiar legal que dá para pegar bem bacana aqui, ok? Então, essa é a videoaula de hoje.